escutando esse barulhinho? Pois é, nós viemos explorar as cachoeiras de Gravatá, que muita gente nem sabe que existe aqui. Então vou te apresentar essas belezas agora. Mas antes, vamos conhecer a Serra do Contente, para te deixar assim, bem contente com a natureza. Distante 7 quilômetros do centro de Gravatá, fica a Reserva Ecológica Serra do Contente. Ela é uma RPPN, Reserva Particular do Patrimônio Natural, localizada a cerca de 800 metros acima do nível do mar. É a região mais alta da cidade. São 900 hectares de uma área de brejo de altitude, onde se vê resquícios da Mata Atlântica no bioma da Caatinga. Aqui é uma Mata Atlântica de brejo de altitude, raríssima no Brasil, só tem 3% no Brasil. E essa preservação aqui é muito importante, principalmente para o clima de Gravatá. Ela é considerada a mata que fornece o quinto melhor microclima, segundo a Organização Mundial de Saúde. Andar por aqui é entrar em contato com a natureza e ter uma verdadeira aula ao ar livre. A trilha de 1.200 metros pela Serra do Contente revela diversas curiosidades, entre elas, a árvore apelidada de Dona Flor e seus dois maridos. No meio do caminho, existe um lindo mirante. Nós temos uma infinidade enorme de bromélias, todo tipo de bromélia, inclusive a nossa bromélia, chamada Gravatá, que deu o nome à cidade, né? A estudante Sara, de 11 anos, adorou o passeio. Achei o lugar esplêndido, muito legal. Eu estou completamente sem palavras, porque é muito bom, eu gostei muito daqui. Espero voltar outra vez para cá, porque eu amei. Bem pertinho dali, tem a Cachoeira da Palmeira, uma linda queda d'água com cerca de 20 metros de altura. Somente 2 quilômetros adiante, você chega na Cachoeira do Tio, que tem 27 metros de altura, uma outra beleza natural escondida de Gravatá. No local, também é possível a prática do rapel, um atrativo a mais para quem gosta de aventura. Um rapel positivo, onde a gente tem um contato com a pedra, né? A gente utiliza os cintos, né? Com 5 pontos de ancoragem. Utiliza o freio 8 e o mosquetão. E para as pessoas que descem conosco, a gente utiliza a fita de ancoragem, né? Que chamamos de fita cordão umbilical. Anderson decidiu experimentar. E adorou a sensação. Primeira vez que eu estou conhecendo aqui o lugar, apesar de ser gravataense, não sabia que tinha tantas maravilhas, feito tem essa aqui, a Cachoeira do Tio. E o rapel foi um momento único. Uma adrenalina muito grande. Vindo para Gravatá, venham para a Cachoeira do Tio. Eu super recomendo.